É o seguinte, ó. Me ensinaram uma técnica que é pra eliminar o bruxismo, tá? Você pega um pano, enrola, tá? Torce ele, molhado, de preferência, tá? Se pega e vai. E vai com ele dobrado, colocar ele na boca, assim, ó. E isso é pra quê? Tá? Você vai fazer assim, apertar o máximo possível e segurar algum tempo para relaxar a musculatura do maxilar, tá? Isso foi uma pessoa do ramo de dentista, é um dentista que me ensinou isso aí. Ele falou que os dentistas não ensinam isso porque só uma placa acrílica é 240 conto. Fazendo esse exercício assim, ó, por diversas vezes, 3 vezes ao dia, tá? Aí você vai perceber grande diferença no passar dos meses aí, viu? Diz que ele chegou a reduzir a zero. Já tava fechado.